Fala galera, hoje no Resumindo Filmes eu vou explicar sobre um filme de ação chamado Bahubali, O Início, onde na Índia antiga, um herdeiro habilidoso retorna ao seu reino e enfrenta uma guerra para salvar o povo de um tirano. Fiquem ligados que terão spoilers a seguir. A cena inicial do filme nos mostra o mapa territorial da Índia, entre o reino de Mahismati, Kuntala e as regiões adjacentes próximas a um rio. Depois, vemos uma mulher, no caso, a rainha, Sivgami, saindo de uma caverna carregando um bebê. Ela está com uma flecha presa nas costas. Ela percebe que os soldados se aproximam e refaz as pegadas. Logo que os guardas chegam na cachoeira, Sivgami rapidamente os mata. Só que ao tentar atravessar o riacho, ela cai e a correnteza lhe puxa. Enquanto olha para a montanha, Sivgami clama ao Shiva para que Mahendra, Bahubali, sobreviva. A mulher então levanta a criança e, como se fosse tomada pelo poder do deus, fica submersa na água, deixando apenas seu braço com o menino para fora. Logo, uma tribo local escuta o choro do menino. Um homem mergulha na água, pega a criança e vê a rainha apontando para cima da montanha, antes de desaparecer. Quando a criança sai da água, Sanga e seu marido se apressam em pegar o menino. O homem que o resgatou fala que a mulher apontou para a montanha. Depois eles acham os soldados e posteriormente a caverna. Eles cogitam levar o recém-nascido para cima, só que Sanga recusa, pois não era seguro e iria criar o menino como seu. A mandando da mulher, os homens então fecham a entrada da caverna. Os anos logo se passam, com um pequeno Shivudu seguindo os costumes da tribo, mas interessados em descobrir o que existia acima da cachoeira. Isso fez com que o garoto crescesse escalando-a, mas sem sucesso, ele sempre escorregava. Em seguida, já vemos ele com 25 anos, ainda determinado na missão de escalar. Mas ao tentar se agarrar de um galho, ele acaba escorregando de novo, enquanto escuta um dos homens lhe chamando. Na cena seguinte, Sanga está banhando um Lingam de Shiva, que é uma pedra sagrada. Suan Midi, um ancião da tribo, informa que ela precisa derramar só mais 1000 potes sobre a rocha, para as preces serem escutadas e seu filho parar de escalar a cachoeira. Shivudu chega e tenta impedir sua mãe, só que ela não o ouve. Depois, ele tenta cumprir um juramento por ela, carregando-a nos braços, mas Suan Midi o informa que não funcionaria. Logo, Shivudu começa a arrancar a pedra sagrada do chão. Sua mãe derruba o pote com água, se aproxima dele e tenta convencê-lo a parar, mas ele continua. Usando todas suas forças, o rapaz pega um Lingam de Shiva nas mãos, perpassa o rio e coloca na queda d'água, enquanto os cidadãos da tribo se aproximam, e ele informa que Shiva agora se banharia eternamente. Nesse instante, uma máscara cai da cachoeira aos pés de Shivudu. Depois, o rapaz se encontra deitado em uma árvore caída e desenha o rosto de uma mulher na areia, usando o formato da máscara. Shivudu então corre empolgado até a cachoeira e vê uma ilusão de Avantika, coberta por borboletas dançando, que o inspira a escalar como nunca havia feito. Quando ele enfim chega numa pedra, ele monta um arco, salta e prende uma flecha na árvore sobre a rocha. Assim, ele finalmente chega no topo da cachoeira, reencontra a ilusão da mulher, mas ela vira várias borboletas ao receber um toque. Shivudu então começa a explorar a floresta, até encontrar a Avantika fugindo de alguns guardas. O rapaz segue os soldados para ajudá-la, mas antes que precise, alguém joga uma espada para a jovem, e ela perfura o primeiro guarda. Logo, alguns rapazes acertam os demais guardas com flechas, enquanto a Avantika mata friamente o restante do grupo, e Shivudu observa tudo de longe. Antes de matar o último, a garota retira o colar dele e pergunta onde ele encontrou. O soldado revela que estava com um dos homens da resistência que invadiu o reino, e eles o mataram. Por isso, a Avantika faz o mesmo com ele. A garota e os homens seguem até um esconderijo dentro de uma caverna. Lá, ela chega até o líder da resistência, entrega o colar para ele, e o homem motiva seu grupo de guerreiros, falando que o Bahaladeva, atual rei de Mahismati, sequestrou a princesa Devasena, e o objetivo deles é resgatá-la. O grupo então coloca a máscara no rosto, e Shivudu, que os observava escondido, percebe que era a mesma que ele tinha encontrado. Depois, somos levados até a fábrica de armas próxima a Mahismati, com o Katapá, o responsável pelo arsenal, recebendo a visita do comerciante Aslan Khan. O homem apresenta a Katapá uma espada esculpida pelos persas. Katapá então decide fazer alguns testes com a espada, mas devolve em seguida para o homem, por não servir para eles. Insultado, Aslan Khan desafia Katapá para um duelo, a fim de provar que sua espada era boa, e ele aceita. Após algumas trocas de golpes, Katapá usa sua espada para quebrar a do comerciante. O homem então decide montar um banquete para Katapá, reconhecendo-o como um amigo. Mas Katapá recusa a comer ao seu lado por ser um escravo. Aslan Khan então pede que se um dia precisar dele, poderia contatá-lo. De volta à floresta, Avantika se aproxima do rio, olha seu reflexo na água e deita colocando sua mão dentro. Alguns peixinhos fazem cócegas na mão da garota enquanto ela relaxa. Shivudu então nada por dentro da água e aproveita para desenhar no braço da jovem. Depois, ela recebe um chamado, retorna à caverna e o líder da resistência menciona que a hora para libertar Devasena estava chegando, pois todos estariam ocupados nos festejos do rei. Ele então nomeia Avantika para liderar a operação, mas, no momento em que ela
estende o braço para receber a pulseira, o líder percebe um desenho nos braços da garota. O homem repreende a Vantika e tenta expulsá-la, mas ela segura seu pulso, enquanto chora de ódio, determinada a continuar na missão, e o líder amarra a pulseira de honra nela. Na cena seguinte, somos levados enfim ao reino de Mashmati, com soldados agindo de forma hostis, com o povo no meio das ruas. Em seguida, vemos o tirano Bahladeva numa arena, preparando-se para lutar contra um touro selvagem. Logo o animal se solta e Bahladeva lhe para usando suas próprias mãos. Depois, o tirano derruba o animal, enquanto Bahladeva, seu pai, e Badra, seu filho, comemoram o desempenho do rei. O tirano dá as costas para o touro, que retorna a se erguer derrubando os guardas. Katapá percebe que o rei está em perigo e tenta parar o touro, que o perpassa sem dificuldades. Depois, Bahladeva pula em direção do animal, acerta seu rosto e o nocauteia. Bahladeva então se aproxima de Katapá, falando que sabe que ele o odeia, mas mesmo assim é fiel. Katapá se ajoelha e clama para que o rei liberte de vacina depois de 25 anos. O rei estende sua espada para Katapá e manda ele ir até a mulher e matá-la, pois isso seria a única liberdade possível. Só que Katapá obviamente recusa. Na cena seguinte, vemos o rei se aproximar da prisão onde Devasina é mantida, que fica no meio de uma praça. Badra sobe nas grades da cela e acorda a coitada. Ela se ergue com dificuldades e vai até Bahladeva, que menciona que ela está ali por ter dito não a ele, preferindo seu falecido irmão. Devasina apenas fica em silêncio, o rei sai da praça e a mulher começa a juntar gravetos em um buraco. Ao cair da noite, ela ainda se encontra trabalhando. Katapá vem rapidamente ao encontro dela e pede que ela diga sim ao tirano, só que ela se nega. Katapá pergunta se ela quer viver presa para sempre, mas ela fala que isso não iria acontecer, pois seu filho voltaria. Descrente, Katapá menciona que o garoto estava morto e derruba os gravetos da mão dela. Devasina se altera, dizendo que Mahendra ainda vive e não tardará em salvá-la. Além de mencionar que aqueles gravetos seriam usados para a fogueira funerária de Bahladeva. De volta à floresta, Avantika e outra jovem chegam na beira do rio e decidem armar uma emboscada para capturar a pessoa que tinha ali tatuado. A jovem se deita com a mão na água, enquanto Avantika fica armada na árvore. Shivudu então aparece deitado em cima de Avantika, liberta uma cobra verde sobre o ombro dela e o animal fica enrolado na flecha. Isso permite que Shivudu tatue outro desenho no ombro dela, sem que perceba. Ela então chama a atenção da cobra até a ponta da flecha e a libera. Ao descer da árvore, a garota percebe a nova tatuagem e segue uma trilha de pegadas até a região das montanhas cobertas por neve. Lá, ela encontra Shivudu próximo a uma fogueira e ataca. Shivudu se esconde atrás de uma árvore e tenta conversar, mas Avantika continua lançando flechas em sua direção. Ele então encontra um buraco e cobre com alguns gravetos. Avantika corre na direção do rapaz e cai na armadilha, mas quando Shivudu se aproxima, percebe que ela não está mais ali. A jovem reaparece e encurrala Shivudu numa árvore, enquanto ele diz que chegou ali escalando a montanha. A garota informa que só um deus como Shiva era capaz de fazer isso, e crava a espada no peito dele, fazendo o sangue escorrer. Shivudu então pergunta para Avantika quem ela era de verdade. A garota não entende bem a indagação. Shivudu então dá em cima dela e a garota lhe ataca. Os dois caem rolando pela neve. Depois, a garota tenta acertá-lo com a sua espada. Enquanto desvia dos golpes de Avantika, Shivudu vai tirando as peças da roupa de batalha dela, além de soltar os cabelos da garota. A briga termina quando Avantika se vê totalmente diferente no reflexo da água. Shivudu ressurge com a máscara que tinha encontrado e a garota percebe que ele realmente escalou a montanha. Ela abraça Shivudu. Os dois se arrumam, dançam e Shivudu completa suas tatuagens das dela. Depois, eles tiram a roupa e dão aquela relaxada. Mais tarde, o casal se encontra deitado. Avantika olha para o colar preso no pulso e usa uma flor roxa para colocar Shivudu para dormir. Ela então retorna a se vestir como antes e vai à direção do esconderijo. Mas um guarda joga uma rede sobre ela e outros dois a capturam. Após darem alguns golpes na garota, Shivudu aparece e mata os caras próximos de Avantika. Os demais soldados avançam na direção de Shivudu, mas ele usa sua força normal para matá-los sem muitas dificuldades. Enquanto Shivudu enforca um dos homens, o último guarda se ajoelha, chamando-o de Bahubali. Shivudu fica confuso, mas outras tropas de soldados se aproximam pela neve e ele foge com Avantika. Logo, um dos soldados acerta uma armadilha nas pernas da mulher, impossibilitando-a de seguir. Shivudu então empurra uma grande rocha sobre a neve, fazendo o deslizamento derrubar os soldados próximos. No entanto, o impacto causa um deslizamento de neve maior. Bahubali então arranca a casca de uma árvore, os dois sobem nela e a usam para descer sem serem mortos pela devastadora onda de neve atrás deles. O casal escapa ao atravessarem um penhasco. Depois, Shivudu
todo cuida do ferimento dela. A Vantika pede desculpas por ter fugido, e o rapaz diz que agora que eles estavam juntos, toda a missão dela também era dele. Por isso, ele tira o cordão do pulso da jovem, coloca no seu e promete que resgataria a Devasina, sem saber ainda que se tratava de sua mãe. Em seguida, já vemos Shivudu a caminho do reino montado num cavalo. Ele escala as muradas em volta de Mahismati, e de alguma forma, Devasina sente a sua presença. Enquanto isso, os cidadãos estão reunidos nas ruas para o festejo do rei, e uma grande estátua de ouro de Bharadeva está sendo erguida pelos escravos em sincronia. Antes que o grande monumento termine de ser erguido, um pobre homem se desequilibra e isso causa uma reação em cadeia, levando os demais escravos a perderem o controle e a estátua começar a cair. No entanto, antes que chegue ao chão e mate os escravos, Shivudu, com um pano cobrindo o rosto, segura a corda e sustenta o peso do grande monumento sozinho. Ele começa a puxar a estátua para levantá-la, e os demais homens vão se juntando a ele. Por fim, Shivudu ajuda o primeiro que tinha caído a se levantar e dá a corda para ele. Nesse instante, o pano de seu rosto sai e o homem lhe chama de Bahubali. Os demais homens falam o mesmo e logo todas as pessoas repetem esse nome. Bharadeva e sua família ficam irritados com o insulto em meio à sua comemoração. De volta ao vilarejo embaixo da cachoeira, Sanga e seu esposo lamentam Shivudu ter ido embora e decidem reabrir a caverna para procurá-lo com alguns homens nas terras acima. Continuando no palácio, Bharadeva está sentado no trono resmungando para seu pai sobre o ocorrido. Badra então sugere que reúnam soldados para descobrir quem foi o responsável pelo insulto. Em seguida, Shivudu invade o palácio vestido como um soldado e vê Devasina acorrentada no meio da praça. Ele entra no corredor e os demais soldados o convocam para ir até a presença do rei. Bem alterado, o rei começa a perguntar para os homens quem foi o primeiro a gritar o nome de Bahubali, até que Shivudu informa que viu o responsável. O rei então ordena que ele se aproxime, mas o rapaz tropeça provocando um incêndio. Bharadeva encara o homem no meio do caos e depois manda Badra trazê-lo vivo. Os guardas começam a segui-lo pelos corredores do castelo, e Devasina observa seu filho se aproximando em seguida, mas ele para ao vê-la acorrentada em péssimas condições. Shivudu então enfrenta os soldados usando correntes. Depois, Badra ordena que os homens soem um alarme, e mais soldados correm para impedi-lo. Shivudu então traz uma carruagem para próximo de Devasina e atira dali. Nesse instante, Katapá, que estava olhando a espada do grande Amerindro, escuta sobre um invasor e vai ajudar. Shivudu continua em fuga do reino, mas os guardas usam bolas de fogo para bloquearem a saída. Só que Shivudu ainda atravessa os obstáculos. Em seguida, o rapaz se distrai olhando para Devasina e é golpeado por um tronco de árvore que os soldados soltaram. Algum tempo depois, Shivudu desperta imobilizado sobre uma pedra e vê Devasina feita de refém pelo príncipe Badra. Shivudu fica enfurecido e ataca os homens ferozmente. O príncipe Badra então decide atacá-lo com sua espada, mas Shivudu quebra ela com seu próprio corpo. Ele então dá uma surra no príncipe, que tenta fugir do local, mas Shivudu segura sua perna e o arrasta de volta. O homem então começa a sufocá-lo com o pé, mas Katapá salva o príncipe dando um chute no inimigo. O escravo levanta o príncipe e pega sua espada para protegê-lo. Shivudu avança na direção deles e os três caem rolando pelo chão. Em seguida, Katapá e Shivudu trocam socos, e ao conseguir uma abertura na briga, Shivudu retorna a seguir o príncipe, mas novamente Katapá lhe salva. Nesse instante, todos os guerreiros da resistência, incluindo a Vantika, chegam aos redores do campo de batalha, no mesmo momento que mais soldados armados se aproximam e o combate começa. Enquanto isso, os membros do vilarejo de Sanga também aparecem nas proximidades onde está acontecendo a batalha. De volta ao confronto de Shivudu, Katapá chama seu cavalo, onde está a antiga espada do príncipe Amendro. O animal vem em direção dos dois homens, que correm para disputar quem pegaria a arma primeiro. Shivudu dá um salto sobre Katapá e pega a espada. Depois ele corre atrás de Badra e corta a cabeça do príncipe fora. Nesse instante, uma forte chuva começa. Katapá pega uma lança e avança na direção dele, mas ao vê-lo, cai em si e se ajoelha à sua frente. Em seguida, todos os presentes fazem o mesmo, em honra ao herdeiro do trono. Ao amanhecer, enquanto todos decidem o que iriam fazer, Shivudu questiona Katapá por que eles estavam lhe tratando daquele jeito. Katapá então explica que ele é o filho de Devasina e do príncipe Amendro, mas que existe uma disputa pelo trono do rei, que começou bem antes dele nascer. Assim, retornamos 50 anos antes, enquanto Katapá falava que Bharadeva, o herdeiro mais velho da família, não se tornou rei como deveria por não ter capacidade. Isso levou seu irmão mais novo a assumir o trono, só que ele morreu cedo. Então a cunhada dele, a Sivigami, que vimos no início do filme, assumiu a responsabilidade de governar o reino, mesmo tendo acabado de dar à luz a Bharadeva. Nesse período, a rainha também teve um filho, mas ele morreu no parto.
Quando Shibigami acariciava esse outro menino, ela percebeu que ele tinha uma força incomum. Por isso, ela o chamou de Amendro Bahubali. Shibigami se saía bem como governanta, e ainda com seu filho em mãos, ela chega ao salão onde vários homens estão discutindo um golpe de estado. Ela então ordena aqueles que eram fiéis à família real a se aproximarem. Apenas 3 homens dão passos na direção dela, e Shibigami manda o jovem Katapá assassinar os demais. Em meio à luta, outros homens se juntam a um escravo, e o líder da revolta pega sua espada e tenta matar Shibigami, que mesmo com uma criança nos braços, se defende e o esfaqueia. Depois, o ministro pede que ela assuma o trono, só que ela se recusa enquanto pega os dois recém-nascidos nos braços, e afirma que somente um dos garotos poderia assumir essa posição. Os dois meninos começam a crescer juntos, acompanhando a sua mãe em todas as atividades, mas Amarendrum logo começa a demonstrar mais nobreza em suas ações. Na cena seguinte, vemos Amarendrum adulto em um treinamento com a sua espada no meio das flechas. Detalhe que este não é Shivudu, mas sim o seu pai. Ambos os personagens são interpretados pelo mesmo ator. Depois, Bahladeva destrói uma pedra com sua arma de guerra, e Amarendrum chega perto dele, dizendo que se ele virasse rei, faria do irmão seu general. Isso obviamente deixa Bahladeva injuriado. Nessa época, a rainha é informada que Sakitan invadiu o palácio e roubou os segredos de guerra do reino. O traidor então chega até uma montanha, mas logo os dois príncipes se aproximam, e ele envia os segredos para os inimigos em um pássaro. Sakitan então se joga em um precipício para impedir que seja torturado, mas Amarendo rapidamente lança uma corda ao irmão e pula para agarrar o traidor. Só que Bahladeva não segura a corda e o deixa cair. No entanto, a corda engancha numa rocha e seu irmão junto ao traidor ficam pendurados. Bahladeva pega sua espada para cortar a corda, mas os soldados chegam antes que consiga, e ele se vê obrigado a salvá-lo. Sakitan é torturado, revelando que vendeu os segredos de guerra para os bárbaros, Kalakias. Já em uma sala de reuniões, Sakitan informa que eles teriam poucas chances de sobreviver ao ataque dos inimigos, pois eles tinham 100 mil homens contra 25 mil de Mahesmaki. Enquanto pensam no que fazer, eles decidem usar a estratégia do tridente, além de se agruparem em frente à única entrada da cidade. O príncipe Bahladeva decide assumir o comando do ataque pelo norte e Amarendro pelo sul. Ainda na reunião, Katapá informa que em Koshi, o chefe Kalakeas ficará para trás entre seus soldados, mas se conseguirem matá-lo, o exército se dissiparia. Então, os dois príncipes ficam com a missão de atacar o chefe dos inimigos pelos lados, e quem o matasse seria nomeado rei. Depois, já vemos Katapá conversar com Amarendro, pois seu tio pegou os principais armamentos para favorecer Bahladeva. Por isso, Amarendro ordena que seus homens peguem os panos das tendas para montar suas próprias armadilhas. No dia da batalha, Bahladeva entra primeiro na cerimônia antes do confronto, e sacrifica friamente um animal à deusa, enquanto Amarendro se recusa a matar o animal e oferece seu próprio sangue à divindade. Depois, eles vão conversar com Minkoshi para uma solução verbal, mas ele se recusa a recuar com insultos. A rainha então ordena que tragam um inimigo vivo. Depois, Katapá sopra a concha e os homens se preparam para o início do confronto. Eles formam a barreira de proteção em frente à entrada do reino, e os Kalakeas avançam. Os homens ao norte, liderados por Bahladeva, usam centenas de flechas para ferirem um grande número de soldados no caminho, o que deixa Bahladeva contente. Ao sul, os homens liderados por Amarendro amarram as cortinas retiradas das tendas nas bolas de pedra, e as lançam nas catapultas. Isso não só surpreende os inimigos, como faz eles ficarem cobertos pelos panos, banhados em líquido inflamável. Em seguida, Bahubali lança uma flecha e atinge um número grande de soldados com fogo. Mas, a batalha não para por aí. Os inimigos ainda se aproximam do reino, e os homens da barreira tentam defendê-lo, enquanto outros batalhões partem para o confronto direto. Bahladeva e Amarendro se apressam para executar a estratégia tridente, indo cada qual por um lado na direção do Inkoshi com a cavalaria. Amarendro usa apenas uma lança para eliminar os inimigos, enquanto Bahladeva avança numa carruagem com uma lâmina giratória na frente. Ao ver os príncipes se aproximarem, Inkoshi coloca prisioneiros inocentes como bloqueio na frente do seu exército. Amarendro detém os soldados, mas Bahladeva segue e mata várias pessoas sem hesitar. O príncipe então manda seus homens usarem armadilhas para prenderem os pés dos prisioneiros. Eles então caem no chão, e os soldados nos cavalos conseguem entrar no campo inimigo sem tirar a vida de ninguém. De volta à entrada do reino, os Kalakeas usam troncos para romper a defesa de Mahesmaki e atacam os soldados. A bandeira negra dos inimigos é erguida. Amarendro então retorna em seu cavalo até os soldados, que estão assustados, e o inspira com um discurso. Logo, uma flecha acerta o peito de Amarendro, mas ele a retira, mata um inimigo com ela e diz que todos deveriam continuar na batalha. Os homens então conseguem reagir, e Katapá prende um Kalakeas numa corda ao lado da bandeira
bandeira deles antes de derrubá-la. Amarendro retorna ao campo inimigo e seu irmão avança junto na direção do chefe, Kalakias. O primeiro a chegar é Bahaladeva, mas Inkoshi quebra a roda da carruagem fazendo o príncipe cair. Revoltado, Bahaladeva derruba o rei de um animal e os dois começam a batalhar, mas o príncipe se distrai com outros inimigos pelo caminho. Amarendro então chega e ataca Inkoshi, que usa os corpos dos soldados caídos para detê-lo, mas o príncipe os repele com sua força sobre-humana, e surge agarrado uma cabeça de ouro, que caso você não tenha notado, estava na carruagem do irmão. Com isso, ele consegue subjugar o inimigo, prende sua cabeça e o arrasta pelo chão. Os demais Kalakeas recuam com medo. Amarendro se arma com a sua espada e cogita matá-lo, mas se lembra do pedido de sua mãe em mantê-lo vivo. Nesse instante, Bahaladeva mata Inkoshi acertando sua cabeça pelas costas. Com o fim da batalha, os guerreiros se reúnem e Bijaladeva fala que seu filho venceu matando o chefe inimigo. Por isso, ele deveria ser considerado o rei. Sivigami então saúda seu filho, mas o proclama apenas como comandante do exército. Enquanto continua dizendo que Amarendro Bahubali é que seria o rei por não ter só matado os inimigos, mas salvado vidas inocentes. Bijaladeva tenta argumentar com Sivigami, mas ela se altera e fala que Amarendro seria o rei porque é ela que decidia isso. Os guerreiros então gritam o nome de Bahubali. Nisso voltamos a Shivudu e os demais após a batalha. Sanga pergunta se podia conhecer esse grande homem, pai do seu filho adotivo, só que Katapá informa que não seria possível, pois ele estava morto. Shivudu questiona como isso aconteceu, e Katapá revela, emocionado, que ele foi o responsável pela morte de Amarendro, com um golpe nas costas. Bom, esse é o desfecho do primeiro filme, mas ainda vemos algumas cenas desconexas da continuação, que foi lançada em 2017. Se vocês quiserem que eu traga uma segunda parte para resumir o outro filme, deixem aqui nos comentários. E se você curte animes, eu tenho um canal onde eu falo resumidamente sobre vários animes, o Resumindo Animes. Se você quiser dar uma conferida lá, eu vou deixar um card aqui e também na tela final desse vídeo. E não esqueçam de curtir o vídeo e inscreva-se no canal, ativando o sininho para receber a notificação dos próximos vídeos aqui no Resumindo Filmes. Muito obrigado por assistir e até o próximo.